estiver triste, lembre, a primeira é pra baixo, o resto é pra cima. Acelere, põe pra derreter no asfalto. O vento na cara dispara e logo passo. Boa tarde, pessoal! Como é que é? Tudo porreirinho? Ai, cá estou eu hoje aqui num belo do parquezinho, né? Ai, como a vida é boa! Mas podia ser melhor! Podia! Então, o que é que podes fazer para a vida ser melhor? Não sei, mas eu... deixa-me lá... só arranjo qualquer coisa. Oh, Spitfire, põe-te lá em pé. Arranja lá, vamos ver. Oh, verdinho. E o Spitfire está em pé. E... opa! A vida está a melhorar. Está, sim, senhor. Olha o que é que nós temos aqui, pessoal. Uma Indian Scout! Olha! O que é que eu andei a brincar hoje? É? Digam lá que a vida não é boa! É, sim, senhora! Hoje vou fazer diferente, não vou fazer o vídeo em andamento, vou fazê-lo aqui com a moto parada, porque esta moto merece este belo plano de fundo, que é uma moto muito espetacular. Eu não estava à espera de ser uma moto tão suave e tão fácil de conduzir. Sendo uma Indian, eu estava a contar que fosse uma moto tipo Harley, chocolateira, mas bem longe disso. Uma moto muito porreirinha, muito suave e que anda bem. Vamos começar pelo início, que é, onde é que tu metes isto? Já está, estava difícil de entrar a chavinha. Vamos lá então falar aqui da bela Indian Scout, ok? Vamos começar aqui pela parte dos pneus. À frente vem equipado com os 130-90, atrás são os 150-80, raio 16. Okay? Portanto, eles são grandinhos, dão uma condição porreira. Não, como é óbvio, não dá a fazer curvas, deitar, ver se eles curvam bem, não é esse o objetivo. Vêm também equipados com discos de 298mm, tanto à frente como atrás, sendo que os da frente têm uma pinça de 2 êmbolos e a traseira é uma pinça com 1 êmbolo. Características: A, B, S, ok? Portanto, é uma moto que trava muito bem. Temos aqui também uns piscazinhos com capinha amarela, dentro do estilo destas motos, um farolzinho redondinho com os médios e com máximos, forquilha telescópica, eu já não me lembro do curso, mas isso também depois podem ver no catálogo. E na parte de trás temos duplo amortecedor, o que lhe confere um confortozinho bem porreiro. Como podem ver aqui, é correia, não é corrente, portanto é americano. Para trás tem aqui este paralamas, que é muito, é bacana, cobre a moto toda, e o que
Eu gosto. Aqueles que têm só aquela porcariazinha aqui, que não deve servir para nada, mas eu não gosto muito desse estilo. Prefiro este todo assim comprido. Tal com as luzinhas, tem as luzinhas de sol, tudo diz Indian. Quem não souber é Indian, ok? Os piscazinhos, duplo escape, ok? O que tem um barulhozinho muito porreiro. Eu vou ligar a moto para vocês ouvirem. Dar aqui um toquezinho. Ok? Oh, ouça. Muito porreirinho. Agora desligamos a moto. Está desligado. Voltando às características dela. Chegamos aqui à sua alma, ok? Um motor de 1000 cm cúbicos com um binário de 88,8 N às 8500, o que lhe confere um disparo filho da mãe. Okay? A moto marca ali no conta quilómetros, que eu já vou mostrar, uma certa velocidade, que eu já consegui atingir essa certa velocidade, o que é, dá para ver que esta moto anda bem. Okay? Temos aqui as jantes em pretas, muito giras, muito bacana. Eu trocava esta tampinha por uma mais, uma desta, assim desta cor. O radiador. E temos aqui, olha só, olha, vou tirar as minhas luvas. Veja só, olha isto, olha este banquinho. Vejam só este banquinho, hein? Maravilha, super confortável. Vejam só, olha a quantidade de espuma que isto tem, ok? Muito confortável. Como é óbvio, é uma moto para uma pessoa, não há cá pendura, portanto é uma moto para se desfrutar sozinho. Ou melhor, ok, melhor retificar, é uma moto para se desfrutar sozinho na companhia de amigos. Ok, estar a passear sozinho também não é assim de piada. Um depósito com umas linhas bastante retro, que acho que são este, é a linha deste tipo de motos, ok? Não é uma coisa redonda, é um depósito alongado, novamente Indian. Isto tem uma capacidade de 13 litros, portanto, vamos fazer assim uma média de mais ou menos 5-6, pelo tipo de motor que esta moto tem, eu penso que deve gastar aos 5 ou 6 litros. Vamos fazer uma média de 200 e poucos quilómetros com um depósito. E pronto, depois chegamos a esta parte aqui, nosso painel de instrumentos e o nosso guiador. Okay. Este guiador é um guiador largo, ok? Temos que ir de asa aberta. Para quem segue o meu canal, viram que há uns tempos atrás fiz review de uma scooter em que nós tínhamos que ir conduzir nesta posição, com os cotovelos agarrados ao peito. Okay? Se eu for nesta moto, não vou conseguir que os punhos vão ao fundo, portanto, eu aqui tenho que ir a aviador. Okay? Temos aqui as manetes de embreagem e travão, nenhuma delas tem regulação, mas dão uma distância boa, tanto uma como a outra, qualquer pessoa irá chegar a elas sem qualquer problema. Temos aqui o painel de instrumentos, que tem aqui a indicação da velocidade que nós vamos. Vou ligar aqui. Tem aqui as luzinhas todas dos travões, piscas, ABS, aquele AS deve ser do, exatamente, que é o do descanso, pisca esquerda, pisca direita, ou direita esquerda. Tem aqui a indicação da marcha engatada, aqui o total de quilómetros da moto e aqui as horas. Temos aqui também, temos aqui um botãozinho que nos faz mudar esta indicação para a trip 1, para as rotações, a temperatura cá fora, a voltagem da bateria e volto outra vez ao total de quilómetros. Eu vou desligar para não estar a gastar. Aqui do lado esquerdo temos médios e máximos, piscas, buzina, start, que é só dar um toquezinho que ela começa automaticamente, e o corta-corrente. Okay. Espelhos. Os espelhos são porreiros. Você não sei, aqui na câmara não sabe conseguir ver, mas eu. Aqui ó, é isto. Isto é o que o meu braço corta dos espelhos. Um quinto. Portanto, eu tenho isto tudo para conseguir ver
o que vem para trás. Portanto, eles têm uma visibilidade muito, muito boa. E agora que já vos falei da parte técnica da moto, aqueles blá blá blás, vou fazer isto. Tink! Só isto, ok? Ela liga automaticamente. Tirar o descanso. Engatá-la. E vamos dar uma voltinha. Que porreirinho! É, eu já tenho estado a dar corda, já sei que é aquela porreira, mas só para vos mostrar que isto realmente é muito, muito fixe. Esta câmera não estou a filmar, também não interessa. Muito porreirinha, muito confortável. É uma moto fiável. Dá para ver que, pela qualidade da construção e pelos materiais envolvidos na mesma, que é uma moto que não vos irá dar grandes problemas. Aqui, ó. Que a velocidade que eu estava aqui não é permitido nesta zona. Falando em velocidade, aqui marca 200 e eu cheguei aos 180 nela. Isto não é para... Isto é uma moto que não é para dar a fazer corridas, mas se for preciso, corre! Que fixe! Muito porreirinha! Ui, que bacana, meu! Ok, esta moto não tem proteção contra o vento, portanto não tem aqui a bolha. Ora, relativamente à caixa de velocidades, é uma caixa suave, um bom feeling, ok? Tanto a caixa como a embreagem estão uma boa combinação. Oh, travar. Isto aqui não vamos acontecer alguma asneirazinha. Muito, muito porreirinha. Vou dar aqui a volta. Uma loucura! Olha para isto! Isto para andar, amigos! Para uma shopper, bobber, chama-lhe o que quiserem, eu chamo-lhe uma moto linda para caraças, ela anda! O assento está a 660 e poucos milímetros do solo, o que faz com que seja uma moto muito, mas muito baixa. Tanto eu, como qualquer pessoa de estatura baixa, vai conseguir conduzir esta moto sem qualquer problema. Ok? Ok? E olha. Uma! Isto anda, meus amigos, anda sim! Ah. Anda lá que eu já vi que já estás a fazer bosta, anda lá! Isto é a minha Indian, pá! Achas que eu ia deixar passar com a minha Indian? Não! Pronto, isto foi só para esticar um bocadinho a moto para entrar aqui na autoestrada. Eu não vou fazer corridas, não é esse o meu objetivo.
mas está a andar bem, ok? Sem esforço, ela está, está a andar bem. Eu vou aqui agora. Cansei, assim, afinal vou esticar aqui um bocadinho só. Vamos ver onde é que ela vai. Pronto. Aí está! Pronto, tem aquele problemazinho das motas sem o vidro à frente, que é uma viagem grande acima dos 100. Vocês vão ficar cansados de apanhar com o vento no corpo e na cara. Mas de resto, está-se muito bem aqui nesta motinha. Sim senhora! Estou muito, muito contente com esta motinha. É uma moto muito, muito gira. Enquadra-se aqui com o estilo do Spitfire, uma moto diferente. A posição aqui da caixa de velocidades demora um bocadinho a habituar, porque eu não tenho este acessório na minha moto, minha automática, mas às vezes eu dou comigo a tentar pôr os pés aqui nesta zona, aqui para baixo, e ela é aqui para a frente, mas isso é uma questão de hábito. O travão, sim, é parecido com o meu, está praticamente na mesma zona, sem stresses consigo bem. Foi só mesmo a caixa de velocidades é que demorou. E assim sendo, o vosso amiguinho está aqui a chegar à Indian para entregar a motinha, depois de fazer o... Estão a ver? Lá estou eu aqui à procura dela no sítio errado, é aqui à frente. Acabei de falar do assunto e mesmo assim continuei a procurar no sítio errado. Portanto, se gostaram deste vídeo, já sabem, subscrevam o canal, ativem o sininho, muito importante ativar o sininho, que é para receber a notificação dos novos vídeos. Já se comentem, partilhem, façam o vosso likezinho aqui no vídeo e fui! Quando estiver triste, lembra, primeiro é pra baixo, o resto é pra cima, acelera e põe pra derreter no asfalto. O vento na cara dispara e logo passou, meu amor em duas rodas sempre me tranquilizou. Nós até pilota pra caraca, mas é cada livramento que papai do céu.